Eita! Ai, carai. Tacando feijão aqui agora. Corri. Feijão? Que bom É, diferente. ué. Bala de feijão. Ah, tô cego, mano. Por que que tá apagando a luz aí? Agora, Nossa, viu? Ai, muito miado, Fade. De novo. Taquei meu teammate. Joguei pra longe. Ah, me mataram na hora. Nossa, no último segundo me mataram. Ah, eu não acredito, eu. E aí, meu time, como é que vocês estão, meus mano? Espero que vocês estejam bem. Eu sou o Predo e rapaziada, no vídeo de hoje, mano, é muito especial porque a gente finalmente conseguiu comprar o nosso fone de ouvido e o nosso adaptador, onde estará possibilitando, né, a partir de agora eu conseguir gravar os vídeos me comunicando com o pessoal da minha equipe, né? Tipo, quando eu for jogar aleatório ou com alguém na minha equipe mesmo, né, fazer um timezinho e estar jogando junto. Agora vai ser possível jogar e gravar para vocês, né? A Kauna, velho. Então vai ficar, tipo, muito bravo. Vai ser uma resenha absurda. Espero que vocês gostem do vídeo. A gente jogou ranqueado de Fade, né, mano? E caímos aí na nossa equipe. Até nos jogamos contra os melhores jogadores do Brasil, né? São os que estão no top rank hoje, né? Da ranqueada. Que no caso. Aqui, ó. No local, né? Que no caso. É a D.Va e o Jhin, né, mano? A gente conseguiu jogar aí com eles aí, caímos na mesma equipe com eles, né? E a gente também jogou contra, vocês vão ver aí, o vídeo tá insano. Então já peço que você deixe o like aí, porque eu tenho certeza que você vai curtir. E se for novo também, já segue e ativa o sino. E é isso, mano. Vamos pro vídeo, aproveitem. Ficou bonitinha a skinzinha da. Skinzinha nova da Neon e da. Hualing. Da Ruan Ling faz um barulho da hora com a flecha atirando. Vou pegar elas duas pra ver. A chance de eu jogar ali talvez é só com a Não Hualing adianta, mesmo, tem né? que. Tem que abrir a call e falar com a galera, porque senão não vai. É isso aí. Tô a fim de ir no rush agora, hein? Uma letinha talvez. Até quem? Esperar ele escolher primeiro, depois eu somo, vai. Na defesa, dá pra me Aqui é a botar um primeira fadezinho. defesa. Botar um fadezinho mesmo. Você joga de aleto, mano? Ah, já com tudo, mano. Você Quem queria de que é? aleto? Não, vou de fade mesmo pra proteger melhor. Ah, tranquilo. Você Se quiser eu acha faço chuchu? fade. Não. Não. E todo mundo confunde minha voz com a voz dela, gente. Pelo amor de É porque só tem vocês duas no jogo, né? Não. Só tem Não. vocês duas, Não, ué. tem a D.Va, tem. Alice, que não é Alice, é Alessa. Ah, eu tô ligado. Esse cara é antigo, mano. Esse cara tem Ah, não. pingola. Seu cara. Ah, Se o aí, cara ó. conhece a Alice. Se o cara Vou conhece. te falar. Essa Alice tem Alice tá pingola. na call aí, ó. Ela tem pingola, Essa tem Alice tá pingola, na call, conheço. tá falando com É a você aí na Alice. call. Se o O cara cara conhece conhece a aí que eu Alice. sei que é a Alice. É o Alisso. Ele É tá o na Alisso. call aí, ó. Falando com você. Sei que Se o milagre, cara largou a conhece a Rolling, Alice. É pra pegar o quê? 50k mano. É, de ué. like no perfil, é. Nossa, aquela conta tinha 14 mil likes com 100 partidas jogadas, Ave beleza? Maria, deixa eu pegar esse fade aí, vem pra cá. 300 partidas jogadas, sei lá. Eu acho que Fade eles estão subiu. na direita, viu? Ah, Tá aqui em tá cima, lá tá em aqui em cima. cima, tá aqui em cima. Tá lá em cima. Desceu. Já deu. Calma aí, Tô a aqui nele, esquerda tô já colado tá. no fade. É, eu tô miado aqui. Vou pegar a Tô vida. miado também. Eu tô procurando você. Opa, putz. O Oswald tá na direita. Ai, tomei. O fade tá no meio. Peguei o fade, peguei já. Nossa, ficou Boa. boa. Dois esquerda, dois esquerda. Skadi lá na frente. Ah, Skadi uma Aí, bala, correndo Skadi pra vai cura. morrer. Boa. Morreu. Ah, Johnny aqui putz. no meio. Tá aqui, Anjão. Não peguei. Tá com smoke, né? Ele subiu. Vou lá nele. Cadê Ele ele? tá correndo. Tá com duck. Opa, você já tá Boa, aqui? D.Va. Ai. Ossos. Aonde? Aonde? Na Lá na direita. direita. A Skadi lá, vou pegar ela. A Ossa está indo pra esquerda aí, tá parado. É o preto aqui? É eu, pô. É o Predo.
Ah, é o preto. Eu sabia, tava me sentindo a voz. E aí, Ô, vocês tranquilo? também é daça que Aí morreu. passaram já de cara de boa. O Fade. É, aqui é GG. Tô cegaça. Tem na Judex direita, acho direita, que é a Judex. Cristina lá na direita. Ela Botei tá escudo. comigo, acho que deu feixe. Os dois. Ó, lá, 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 Peguei o feixe, direita. peguei o Tem feixe. como você. Dá um tirinho aqui pra trás, ó. Pulava. Ai, Valeu. caramba. Quem que tá atacando o feijão de longe? Ah, é a Glória, mano. Tá tudo na direita lá, mano. Tá miado, miadaço lá na direita. Morreu. Peguei o Fade. Socorro. Aí tá miado, Fade. Na direita. Ajuda. Boa. Tem cara em cima também. Nice. Ui, Na vou direita. morrer. Tá miado. Judex tá pegando esquerda aí, cuidado. Aqui. Boa. Cuidado pra ela não dar Agora. flash e Parece a chegar já. Skype pra me te curar. Tem um feed no meio aí. Boa. Boa. GG. Eles estão vindo na esquerda aqui. O Fade e a Neon na esquerda. Ai. Na corredor. Tá, pô. Tô com a vontade de puxar aquela glória pra cá, mano. Ó, lutaram aqui no meio. Neon e Fade. Tô com a ult, tô com a ult. Que isso, cara. O cara mira ult em mim. Boa, passei o Fade. Ai, caí na ult. Nossa, segui. Tá branco, tá nice, branco. Mataram os decks. Fui de base, hein? Acho Oh, que essa é Glória tá muito chata. Ela tá vindo Ah, pra é... casinha. Achei que a Skade tivesse morrido. Eita! Ai, carai. Tacando feijão aqui agora. Corri. Feijão? É, ué. Bala de feijão. Ah, tô cego, mano. Quem é que tá apagando a luz aí? A Glória. Ai, muito miado, Fade. De novo. Taquei meu ultimate. Joguei pra longe. Ah, me mataram na. Nossa, no último segundo mataram. Ah, eu não acredito. Cara, eu ia ficar imune, mano. Eu taquei a ultimate. Joguei pra Ela trás. tá lá em Mataram. cima. Vou ficar aqui na esquerda aqui. Ah, eu voltei lá atrás, mano. Tem na direita e a Glória na esquerda. Ah, pô, tô com vontade de botar uma IA aqui, mano. Ai, me prendeu. Tá os dois comigo aqui, pro Tô com esquerda. dois aqui. Também. Fade e Skade na esquerda. Embaixo. Meu, vou ter que botar a Glória aqui, porque tá foda, tipo, avançar com dois DPS lá. Três. Tô quase botando IA aqui, na moral. E eles andam. E eles andam. E eles andam. Eles andam tudo juntinho. A esquerda de embaixo. Ué. Teve a Jutex lá em cima. Onde vai skate? O Fade em mim. Onde ah, vai? tacaram o teammate em mim aqui. Tô parado no carro. Ixi. Relaxa, tá Tô tranquilo. Saindo da aqui. Base aqui. Ah, Cristina, Cristina. Nossa, muita bomba aqui comigo. Subi, não subi. Fui pro céu, né, na verdade. Cara, eu acho que eu vou botar uma. Não, Sei lá. Verdade. Deixa eu ver. É verdade. Mata a Judex. Botar um Vitorzinho aqui. A Judex ali tá jogando bem, mano. Tem mais que de me focando aqui, socorro. Se botar uma Rubi aqui, acaba com essa Judex, hein, mano. Judex, Skade. A Skade tá na esquerda. Bota cair smoke aí pra tu ali. Agora eu tô de Cristina, Vitão. Skade na esquerda. Ah, atacaram fogo em mim. Peguei. Boa, boa. Tô morrendo muito. Caraca, essa Skade, mano. Tacaram fogo em mim, boa. Mano. Ela tá miadaça lá na esquerda. Ai, fui direita, miada. Em mim, em mim. Aqui na lá direita. Obrigado. Eu tô indo. Ali embaixo, ó. Você tem um aí, Diva, no carrinho. Tá, que é smoke. Tô no chegando no carro. Só o Fade. Tem 6 mil no Fade. Tem um que pisou na ult. Ah, nenhum tiro. Correu. Tá correndo? Arrastar o tiro. Vou pegar essa Cristina aqui. Ah, esquece.
O Neon já tá. Rapaz, você não vai correr, não. A Cristina lá em cima. Passei dois aqui em cima. Mataram, mano. O Fade. Ah, ok. Ele tentou me focar. Dei 2.000 nele. Não, ele foi? Agora, atrás. A Sky deu uma bala, mano. Ok. Nice. Boa. Tô com a ult, deixa ele juntar, deixa ele juntar. Atrás da gente. Ai, corre dessa ult aí. Vou tacar a ult já, calma aí. Taquei, passei fade. Agora tá. Nice. Agora lá direito. GG. Ah, ganhamos. A glória aqui, ó. Boa. Oxi. GG. Nice. Quem que tá de lábula? Deixa eu ir de Neon que vai dar vida mais fácil pra galera. Fechou. Só que pega leitinha. Um tanque, galera. Não dá. Não... Tem que ter um tanque pra carregar o carro. Dá pra botar um ano se quiser. Pode fade, então. Acho que eu vou de Cristina aqui, hein? Não sei, deixa eu tentar de Aleta. Vai ser bom pra cauterar ele. É, melhor botar a Cristina mesmo então. Da dano em área. Apesar que eu podia puxar o Vicente, né? Vocês iam ver ele de qualquer jeito. É, mas tem bastante dano em área. Lá tem o Johnny, né? A coisa vai ficar atacando flash toda hora. Será que o meu... E o Fade é uma bala só, tá? Uma bala só você já tirar, vai. Já vai de base. Ah, mas é... Fade não me mata, não. Let's go. Vem pra direita aqui. O único que vai me dar trabalho aí é só a letra. Vou dar uma tabelada de lá dentro, hein. Eu tô vendo eles lá. Aí direito. Tá miado o fade já. Fade deles. Acertei uma. Acertei duas. Eu acho que lá na esquerda tem. Tá tudo aí no cantinho. É, acertei tá. Uma, acertei duas. Sim, eles estão aí. Levei a letra. Eles são tudo. Tá tudo aqui embaixo, tá tudo aqui embaixo. Cadê 2.000 na ajuda? Tô indo pro meio, tô indo pro meio. Focando o fade. Carreguei o fade. Carreguei. Boa. Linda. Morreu. Nice. Tô miado, tô correndo. Nice, só fazer ponto. Tô no ponto? Tem um esquerdo, vindo esquerda. Eu já vou lá que eu vou. Esquerda baixa. Acertei uma. Direita também, direita. Tá pegando baixo. Fogo. Em cima. Tudo direito, vou tacar um monte de bomba lá. Foi direita. Boa. Ah, escade aqui na esquerda. Ai, tá subindo, tá subindo esquerda. Boa. Muito miado esse card aqui comigo, tá me ruxando. Tá contigo? Boa. Tá um Neon aqui. Boa. Tá. Nossa, acenderam a luz. Boa. Me furando. Acenderam a luz na minha cara aqui. Meu Deus, eu tenho vida infinita. Acertei uma na aleta. Tá aí embaixo, aí. Acertei de novo. Boa. Tá pegando fogo aí. Voltou. Boa. Tá skate na rua. Tá com um monte de bomba no carro aqui. Ah, tô de ult, hein? Cima. Tô de ult. Chega o carro mais perto e quando eu chegar mais perto eu taco a ult. Tacando um monte de bomba aqui, nem tão me vendo. Agora tão. Agora eu vi atrás de mim. E eu morri. Ai caramba. É onde tá mais da metade carregado. Tá tudo miado lá no meio. Tem um cara lá atrás me dando bala, eu tô mano. Tô no carrinho aqui. Sim. Eu acho que é o Lábula, sei lá. Ah não, tem Lábula não. Quem é que tá dando dano lá atrás? Eu acho que é a. É a Judex. Ela tá é a Judex. É a Judex. Uhum. Nossa, ela tá me torturando aqui. Ela tá um de vida. Vai uma bala, Skad. Boa, ele vem. Boa. Nice. GG. Taca até o ultimate aqui na frente.
Aí acabou. Boa. Rapaz. Sentinha. Coisa boa. Olha lá, fala dele. Ah, fala do meu labirinho. Aí sim, amassou. É o Jinka, aí. É, pô. Alice aí, ó. E teve a mesma, e teve a mesma relação que eu falei. Ué, é o Predo? Falei, é, mano. Aí, encontrou. Boa, boa. Deixei. Controle. Acho que eu vou de Jabali, mano. Ou Jabali ou Forte, sei lá. Vamos ver se vai ter suporte pra nós. Acho que eu vou de Jabalizinho. Se não tiver, eu faço. Acho que eu vou de Forte mesmo, vai. Pô, dá pra agressivar um pouquinho mais. Uma escudo dele é forte pra caramba. Rubizinha aqui também é muito boa, mano. O escudo dela atrapalha demais os caras. Começar de um. Tá. O Ono eu consigo focar de boa. É, o que mais vai dar trabalho mesmo vai ser a Skad, né? Skad Kirishina. Campeonato. E eu tô achando que é o. Eu acho que o Eric não deve ser, não, mano. É, não sei. Eles vão vir tudo pela direita, mano. Tô vendo já a escada direita. O Uno também tem tá muito aqui. Cara aí, tem muito cara aí, cuidado. Tô aqui no meio pra fazer o ponto. Tô cego. Ai, na hora que eu ia pegar o Ono, ela me prendeu no chão. Caraca, velho. Na hora que eu ia pegar o Ono, a Skad me prendeu no chão, mano. Mas fiz o ponto. Matei a cura. Nossa. A gente precisa de dano. Eu acho que Johnny Jett vai sofrer um pouquinho. Matei aqui, tomara um. Que não, mas eu acho que ele vai sofrer um pouco. Ah, o Cristino me pegou. Tô segurando aqui. Puxa. Peguei suporte. Boa. Você tá conseguindo. Tá conseguindo levar suporte. Tô segurando, tô segurando. Aí chegou a ajuda. Já. Foi bom. Tô chegando. Filha da mãe, tô contra a Skad e. E coisinha aqui comigo, beleza? Fiz o ponto. Só marcar. Johnny, fica aqui no meio, invisível. Pra ajudar nós. Ai. Que isso, mano? Bugou tudo. Tacou o ultimate em mim. Ai, na hora que eu ia pegar o One. Boa, boa. Tô no meio. Usaram o ultimate, usaram o ultimate, cuidado. Cara, eu quero muito pegar esse One. Tá. Peguei o One. Só levar, só levar. Muito miado. Levei um aqui no meio. Ai, eu levei a Skad, pelo menos. Tá tudo miado aqui comigo, mano. Tô muito miado também. Tá. 93%. Não, tá bom, a gente conseguiu. Será que um Vicente aqui não dá bom? Não tem dano em área, não, ele tem, só tem então. É. É verdade, dá dano em área, né? O Ono. Tô com a minha ultimate aqui pra tirar ele do meio. Skad me prendeu, mano. Tem Cristina do lado esquerdo aí. Eu vou ver se eu pego ela. Eu tenho ultimate. Levando a Cristina, tomei, eu tomei, eu tomei. Vou focar na. Skad tá comigo, tá com ultimate em mim, tô dançando aqui.
GG. Fechou. A gente tinha que ir pro meio. Se alguém botar mais um jabali pra ir comigo lá no meio, só pra... pra mim não tomar dano sozinho. Eu tenho que pegar essa estrada, mano. Eu tô com o teammate aqui já. Ah, o Skad me prendeu. O Skad tá na direita. A Cristina tá à esquerda. Tá me marcando aqui. Tô tomando muita bala, mano. Nossa, o que aquela Cristina tá fazendo ali, mano? Ah, na hora que eu ia nela. Não vou tacar meu ultimate agora não, só quando tiver no finalzinho mesmo. Aí, peguei os dois. Boa, levei o Ono. Nice. Coisa linda. Acho que eu vou manter o Ono. Acertei as duas balinhas. Não sei se eu manter o Ono, o Fade. Acho que eu vou manter o Fade. Tá dando bom. Eles jogaram bem no começo. Cristina vai salvar muito aqui. Trabalha a Skade, mano. Prendeu duas vezes. Jabalizinho aqui é bom também, mano. Aquela ultimatezinha do escudo, tá ligado? Da Lê. Só que eles estão sem cura. É. Tá. Jabali eu consigo cuidar. Jabali é de boa. Perdi. O que vai me dar trabalho mesmo vai ser essa Cristina aí. Talvez a Skade pra ficar me prendendo. Tentar usar... puxaram a letra só pra pegar o Rolinho. Eu acho que eles puxaram a letra só pra me pegar aqui, eu acho, hein. Mas como tem escudo, né, o Fade. Quer ver, a letra vai vir em mim, mano, certeza. Vai vir tudo pela direita de novo. Beleza. Eu já vi já, a letra tá na direita. Tô vendo. Tá em tu. Tá tudo em tu. Aí, ó, já me pegou, ó. Falei. Vi agora. Eu sabia que ele ia vir em mim, mano. Eu vou ver, se eu não conseguir armar nada, eu já vou trocar o personagem. Tá muito miado o Jabari, mas ele tá me focando aqui, ó. Puxaram a Shell e tão no meio, hein. Tá aí comigo aqui. Deixei bastante miado lá no meio, mano. Eu acho que aqui mais um... Eu acho que um Jabari comigo ia ser melhor, mano. Porque daí eu tô sendo o foco principal por ser tanque, só tem eu de tanque. Mas vamos lá. É, qualquer eu não vou conseguir armar nada aqui. Vou ter que puxar aqui. Caraca, tá bugando pra caramba meu FPS aqui, mano. Vou tentar correr. Nossa, eu consegui correr ainda pra curar. Mentira, mano. Tô vivo. Pô, se for comigo no meio. Tô muito miado de novo, mano. Meu Deus do céu, cara. Cadê o nosso suporte, velho? Sei lá. Vou ter que puxar o suporte. Ô, Labula, tenta vir comigo, mano. Pra me curar no meio. A gente tem que ir pro meio, rapaziada. Eles estão distraindo a gente aí. Eu puxei suporte. Eu acho que nem suporte não. É mais tanque mesmo, tá ligado? Porque eu só tô sendo focado primeiro. Aí depois fica... Eles vão focar em vocês. Se tivesse mais um jabalho comigo, dava bom. Ah, tá vendo? Vem tudo em mim, porque eu sou o único tanque. Aí, ó, muito chocado. Peguei o Jabari. Um de bala, mano. Uma bala ele. Peguei de novo. Bora ver ele, me cura. Boa. Vem pra mim. Boa. Só fazer ponto agora. Tá. Tem que segurar o... Aí, cuidado com o ultimate dela. Segurar o Jabari, mano. Assim que ele vinha pro meio. A Cristina tá atrás de mim, mano. Ah, como assim ele desviou disso, mano? Usou ultimate. Cuidado com o Jabari. Também utilizei o ultimate. Peguei ele de novo. Uma bala, mano. Jabari, uma bala. Peguei ele de novo. Ultimate, uma bala, que... mano. Jabari tá uma bala. Nossa senhora.
Pô, se alguém botar um jabali comigo, dá bom, mano. Tá faltando só mais um tanque comigo. Acho que só a Shemish de... Aí, vem pro meio, vem pro meio. Vamos focar o jabali aqui, ó. Vamos fazer o ponto aqui. Cuidado com a ultimate da Cristina. Tá no meio. Não tô entendendo nada, é muito brilho na tela, velho. Ah, mano, me focaram. Ó o FPS dropando. Focaram também. Meu FPS tá dropando de um jeito, você não tá ligado, mano. Nossa senhora, velho, tá tudo lagado. É, essa daqui não vai perder. Tem que botar mais um tanque comigo, mano. Senão vai dar ruim. Se alguém botar o jabari, dá bom. Mas não dá, mano. Levei dois lá no meio, mano. Eu vi ali, mas... Johnny já tá na base, já parou. É só botar um jabali, mano. É só botar um jabali. Talvez o Johnny... Vou ficar de cura aqui ainda com você. Se o Johnny botar um jabali comigo. Quem for bom no rush aí, rapaziada, bota o jabali pra me ajudar no meio, mano. Tá quase que eu estou nem escutando. Tem que ver se o microfone não tá só aberto pra equipe. Deixa eu ver. Rapaziada, bota jabali aí, mano, pra me ajudar alguém no meio. Quem é bom no rush aí, ó, bota o jabali pra me ajudar no meio lá. É, tava em equipe mesmo. Só um jabari. Se botar um jabari, dá bom, mano. Só pra me ajudar lá no meio, porque eu tô sendo muito focado. Boa, boa. Agora tá bom. Aí, se caso eu morrer, o jabari fica lá. Aí vocês focam o jabari pra curar ele. Eu vou jogar na ofensiva, Ruxano. Estão todos direita, fui direita. Nem precisa ruxar, vamos fazer o ponto primeiro. Estão tacando bomba. Cuidado com as bombas aí, Jabai. Me focaram já. Jabai tá vindo pra cá, vem pro meio geral. Nem precisa ruxar, só ficar no meio. Quando o Jabai ruxar, a gente pega. Aqui, ó, peguei ele. Tá miado, tá me focando aqui, ó. Muito miado, boa, levei. Tô muito miado, mano. Aqui, Shemish, aqui, Shemish. Tô miado aqui, Shemish. Shemish tá rushando. Shemish não quer saber de curar ninguém, fi. Eu miadão aqui pedindo cura. GG, tô sem cura. A Lita entrou aqui no meio, mano. Tô muito miado, mas tô aqui. Só explodir, boa. Boa. Mano do céu, muito dano. Boa, tá dando bom, mano. Tá dando bom. Ô Shemish, não ruxa muito não, só taca o quarta cura neles e fica curando a gente. Eu e o Jabali já dá conta. Isso. Fica aqui no meio, Jabali, ruxa não. Deixa eles vir pra cá. Tá ali, tá aí, tá me enchendo o saco, mano. Nossa, tá muito lagado. Solo. Nossa, na hora que eu ia pegar já, olha só a letra aqui. Mano, olha esse Hunter me rushando, cara. E tá na confiança danada ele. Boa, boa, GG. Nice. Falei pra tu que era só botar jabali, mano.
Coisa linda. Boa, jogaram muito, mano. Vamos ver quem era que. Campeão ali, campeão. Boa, Alan. Massou, meu mano. Aí, tá. Nice. Peludinho. É, os caras jogavam bem.